um ensaio fotográfico que faz parte do projeto Acolher. Nesse dia de hoje, elas estão sendo cuidadas por uma equipe de profissionais que está fazendo maquiagem, está preparando o cabelo, vestindo elas, fazendo as roupas, e uma equipe maravilhosa de fotógrafos, que são alunos aqui do curso de cinema e audiovisual. E eles estão tendo maior cuidado para produzir essas fotografias, de uma maneira que elas se sintam felizes, que elas se sintam realizadas, e que elas se sintam bem.